Bora ver o estrago aqui, já tem pedaço de lata. Onde tu acertou essa? Pedaço de lata. Acertou três. Aquela ali eu não mexi. Pode. Esse aqui é o estrago que uma bala calibre 22 faz numa lata de Skol com água. Aqui é o buraco por onde ela entra. E aqui é o estrago onde ela sai. Essa outra aqui, uma parte da lata já foi embora. Isso aí, valeu, valeu.